palito gigante em forma de coração, um minúsculo milkshake com asas, um enorme Oreo romântico e um grande biscoito da sorte amoroso? Assista ao nosso novo vídeo para descobrir como preparar grandes e pequenas delícias para celebrar o Dia de São Valentim. Rose está trabalhando em seu prato famoso o dia todo. Essas mini panquecas de coração são feitas de amor pelo namorado. Misture um ovo e 1/3 de xícara de açúcar. Adicione 1/3 de xícara de óleo vegetal, 1 xícara de farinha e 1 xícara de leite. Misture a massa. Coloque uma frigideira em fogo médio. Use uma colher para colocar a massa em forma de coração. Frite as panquecas de ambos os lados. Empilhe as panquecas quando elas terminarem. Decore-as com frutas. E despeje calda de framboesa sobre elas. Rose foi pega conversando com o namorado no telefone. E aqui vem o irmão de Rose. Que corações fofinhos! Bem ama café da manhã. Ele come a porção inteira. Pobre Rose! Ela está prestes a ter um ataque de raiva. Como você pode fazer isso comigo? Eu nunca vou te perdoar! São Valentim viu essa briga entre os irmãos. No seu dia, ele não quer que ninguém brigue. Ele chama a senhorita Gonzalez e pede a ela para ajudar as crianças a fazerem as pazes. Ela concorda imediatamente. Já está sozinha de qualquer maneira. Um segundo e Ben e Rose aparecem na cozinha da senhorita Gonzalez. Eles voaram aqui nas asas do amor. Que inesperado! Em primeiro lugar, a senhorita Gonzalez quer servir seus queridos convidados com um bolo de red velvet. Precisamos de uma porção bem grande. Bata 110 gramas de manteiga amolecida com 2 xícaras de açúcar em um misturador. Bata um ovo. 1 xícara de leite. 2 xícaras de farinha e 1 colher de chá de bicarbonato de sódio. Continue batendo até que a massa esteja lisa. Coloque 55 ml de água quente. E coloque 2 colheres de sopa de cacau em pó. Adicione corante alimentar vermelho. Use um saco de confeiteiro para espalhar a massa em formato de coração no papel manteiga. Asse por 8 minutos a 180 graus. Para fazer a cobertura, bata 100 gramas de creme de leite e 1/4 de xícara de açúcar em pó. Adicione 200 gramas de cream cheese Philadelphia. Espalhe a cobertura sobre o bolo pronto e cubra com um segundo bolo feito de acordo com a mesma receita. Estar nessa cozinha definitivamente não é a praia dessas crianças, mas é tarde demais para correr. Bem, eu acho que nós vamos ter que comer esse bolo exuberante em forma de coração de red velvet. Meu Deus! Seu sabor vermelho é tão gostoso! Mas agora estou triste. Não foi o suficiente para repetirmos. O primeiro passo para que essas crianças se comportem. Uma competição de confeitaria. A senhorita Gonzalez pede aos irmãos que façam uma sobremesa em comum para ela. Parece que Ben fez uma gosma intragável. Ninguém pode deixar a cozinha da senhorita Gonzalez. Finalmente, a sobremesa está pronta. Confira esses biscoitos gigantes da sorte. Bata 3 claras em uma batedeira. Adicione 1 xícara de açúcar em pó e continue batendo até que as claras estejam em ponto firme. Despeje 3/8 de xícara de manteiga derretida e adicione 1/2 xícara de farinha. Misture os ingredientes. Adicione corante alimentar à parte da mistura. Espalhe a mistura em papel manteiga em uma camada fina em forma de círculo. Asse de 4 a 6 minutos a 180 graus. Coloque uma mensagem romântica no biscoito quente.
e rapidamente dobre em forma de biscoito da sorte. Faça um conjunto inteiro de biscoitos de cores diferentes e com mensagens diferentes. Os biscoitos ficaram coloridos e crocantes. Bom trabalho! A senhorita Gonzalez lê a sorte de Ben. Que doce! Parece que Ben foi inspirado pelo espírito de São Valentim. Os irmãos precisam aprender a trabalhar juntos. É por isso que a senhorita Gonzalez lhe dá um novo trabalho em conjunto. Preparar, apontar, cozinhar. Derreta o chocolate branco em um saco Ziploc. Corte um canto. Desenhe um logotipo espelhado de MM no fundo de um molde de silicone em forma de coração. Deixe esfriar. Derreta o chocolate amargo em banho-maria. Despeje no molde e espalhe pelos lados. Quando o chocolate estiver pronto, retire do molde. Preencha com M&M's. Espalhe uma camada de chocolate derretido em um tapete de silicone. Faça uma impressão usando um molde de coração. Corte o chocolate depois de esfriar. E coloque a tampa usando mais chocolate derretido. As crianças fizeram um grande meme para dois. O resultado é romantismo de chocolate. Mas mais uma vez, Rose e Ben não compartilham. Eles quebram o coração em vez disso. E recebem muitos memes como resultado. Ben e Rose estão aprendendo outra dica útil para uma cozinha romântica da senhorita Gonzalez. Mas eles ainda estão conseguindo brigar. Para se tornar o cupido culinário favorito, Ben fez um milkshake rosa. Derreta o chocolate branco. Esprema em papel manteiga em um desenho de asa. Despeje um milkshake pronto em um copo pequeno. Insira as asas de chocolate frias. Decore com mini marshmallows. E coloque um canudo. Ben dá o seu milkshake angelical para a senhorita Gonzalez. Menina inteligente! A senhorita Gonzalez não consegue resistir a um doce milkshake. Especialmente quando um anjo como Ben dá a ela. Rose está brava porque Ben é tão puxa-saco. Ela quer ir pra casa, mas ninguém a deixa sair. Não fique triste, anjo. A senhorita Gonzalez fez algumas guloseimas de arroz para animá-la. E elas são melhores amigas de uma garota. Derreta um quarto de xícara de manteiga. Despeje alguns marshmallows e derreta tudo junto. Adicione a mesma quantidade de crisps de arroz que os marshmallows. Misture tudo e espere esfriar um pouco. Faça as letras X e O de massa quente. Pinte parte da mistura com corante alimentar e faça as mesmas letras da mistura rosa e vermelha. Organize as letras em um display bonito. A senhorita Gonzalez oferece os doces de arroz para Rose. E pro Ben, porque eles só poderão fazer presentes para os seus amigos e amantes se trabalharem juntos. Abraços e beijos para todos! Agora vão em frente! A mágica no trabalho novamente! Rose de repente está de volta em casa, com um doce presente para que ela não esqueça sua experiência. Coloque dois pares de luva de tecido grosso e borracha para não queimar as mãos no caramelo. Misture 3 e 1 terço de xícaras de açúcar, 200 ml de xarope de milho e 55 ml de água. Cozinhe em fogo médio por 10 minutos. Adicione corante vermelho ao caramelo. Despeje a mistura em uma esteira de silicone. Use uma espátula de borracha para moldar um coração. Insira um palito. Embale o pirulito refrigerado em plástico filme e amarre um laço. E Ben está em casa também. E ele está segurando um grande Oreo em forma de coração. Adicione 5 colheres e meia de cacau em pó a uma xícara de farinha. Também adicione uma colher de chá e meia de fermento e 45 gramas de açúcar com baunilha. Misture. Separadamente, misture 10 colheres de sopa de açúcar e 60 gramas de manteiga amolecida. Bata em 2 ovos. E despeje os ingredientes secos.
misture a massa de chocolate. Divida ao meio, embrulhe em plástico filme e leve à geladeira por meia hora. Misture 45 ml de leite, 45 gramas de manteiga e uma xícara de açúcar em pó. Bata para obter a cobertura. Adicione gradualmente gelatina de morango e corante rosa. Enche um saco de confeiteiro com um creme e deixe esfriar por uma hora. Imprima uma imagem espelhada de um Oreo em forma de coração. Coloque uma folha de plástico em cima e trace o desenho com cola quente. Abra a massa e corte ao longo do modelo. Coloque a massa em uma assadeira e faça uma impressão. Asse por 15 minutos a 180 graus. Cubra o biscoito com a cobertura rosa. Decore com granulados e corações gomosos. Cubra um segundo biscoito. Que aventura! Os doces presentes da senhorita Gonzalez parecem tão gostosos. Pen e Rose finalmente entendem que devem trocar esses presentes um com o outro. Então eles trocam seus doces. Delicioso! Sobremesas em forma de coração têm um poder mágico. Eles ajudam um irmão e a uma irmã a fazerem as pazes para sempre. E tudo volta ao normal. A senhorita Gonzalez não poderia estar mais feliz com esse final. A cupido culinária salvou o dia. Você gostou de nossas sobremesas de coração? Então deixe nos saber nos comentários que doce você fará para sua cara metade no dia de São Valentim. E não se esqueça de curtir esse vídeo, assine o nosso canal e clique no sino para que você não perca novas receitas interessantes no Trum Trum!